Nossa, que isso, velho? Que isso, mano? Nossa, ai, senhora! Morro! Beleza, Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um Lado. E olha a galera aqui na toca. Aê, seus safados. Querido, não. Recebendo os convidados aqui. Pois cara. É, a toca tá movimentada, viu? Hoje a toca realmente tá bem movimentada, gente, porque a gente tá gravando várias coisas super legais aqui pra vocês. Uma delas é ultra radical e vai sair amanhã, meio-dia, tá? Mas eu já vou dar um spoilerzinho aqui pra vocês. Olha isso aqui, mano. Sério, dá uma olhada nisso aqui. Ó, que louco. Não, vocês já devem estar ligados o que é isso, né? É, vai ser massa, vai ser radical demais. Só que esse vídeo vai ser amanhã meio-dia. Agora, o que, que a gente quer gravar aqui, mano? A gente quer gravar o desafio do plástico filme. Como que funciona o desafio do plástico filme? Simples. A gente tem aqui duas cadeiras, tem essa camada de plástico filme. Um de vocês, né, um de nós, eu também vou fazer parte. Um de nós vai ficar deitado com a cabeça ali onde tá o plástico filme. O pessoal vai estar deitado. Vem aqui, querido, deita aqui, ó. Deita aqui, ó. É, você tem que deitar com a cabeça aqui. Eu deito com a cabeça aqui? Isso. É, deita aí, pode deitar. Só que não apoia a cabeça, é embaixo, né? Aí, pode deitar e pode ir pra trás. A cara que ele já faz, velho. Aí, ó. Exatamente isso. Aí, mano, a gente vai pegar e vai jogar coisas aqui. Caraca, mano! É, fi, aí o negócio vai dar medo. Não. Entendeu? Vamos começar. Aí, ó. É tipo isso, velho. Não, você tá de brincadeira. Não, real. Aí é mais ou menos isso. Eu vou pegar e eu vou falar assim: quer ou não quer? Aí você fala sim ou não? Aí você fala sim, eu jogo. Entendeu? Boa. Meu Deus. Só que pode ter coisa boa. Pode ter chocolate, bala. Pode ter um monte de coisa boa. Pode ter dinheiro. Pode ter dinheiro, entendeu? Só que também pode ter coisa ruim. Vai dar sorte aí de cada um. Fechou? Então, basicamente, esse é o vídeo, gente. Deixa muito like nesse vídeo. Muito, muito, muito joinha. 100 mil likes, tá? Regaça. Arrebenta de joinha. Se inscreve no canal também pra você não perder nada. E lembra dos horários: 12h07. É nóis demais. Agora, quem que vai primeiro, gente? Agora é o seguinte, maneira, por favor, cuidado. Ah, que maneira, o quê? Fechou, vai. Então. Ó, detalhe, a gente pode pegar qualquer coisa da casa. Até barata? Barata, se tiver barata e você achar aí, pode pegar. Peixe, pode ser qualquer coisa. Minhoca. Então, fica aqui, fica aqui. Pronto, querido, temos aqui um copo. O que tem dentro desse copo? Aqui, ué, você vai saber se você falar que sim. Eu escutei barulho caindo em cima dele. Barulho? Eu escutei barulho. É? É, então, eu escolho sim! Sim! Não, tira a mão! Não, tira a mão, você tem que ficar com o olho aberto. Você tem que ficar com o olho aberto. Então tá bom, olho aberto também? Olho aberto, exato. Então vai. Um, dois, três e... Acabou que era M&M's. Caraca, calma aí. Olha isso, tem M&M's na teta dele. Caraca. Aí, ó, pode fazer isso. Pode fazer isso. Calma. Aí. No, velho, caraca. Choveu em M&M, hein? Beleza. Ai, agora, quem que é o próximo? Aí, você escolhe. Você escolhe. Pode não, ser. Não. Joãozão. Joãozão, então, vai lá, velho. Você e... Nossa senhora. M&M foi de boa, hein? De boa. Joãozão já tá lá do outro lado e a gente precisa encontrar alguma coisa aqui, velho, tipo, pra realmente ser da hora. Eu tava pensando aqui, ó. Água. É uma boa. Pode ser. Perfeito. É, Joãozão, sua vez, meu querido amigo. Cara, nossa, que visão desagradável. Tô vendo aqui, ó. Calma aí. Sai, desgraça! Deixa eu só pegar um negócio aqui. Vamos ver. Cara, eu. Se eu arrego ou não? Sim ou não? Não arrego não. Pode tacar ele. Pode? Taca. Abre o olho, hein? Ah, mas, ó, taca esperto. Abre o olho. E. Um, dois, três e. Ah! Uhul! Uhul! Uhul!
verdade, verdade. Que a gente vai jogar ali no Pedro. Eu sugeri. Isso, eu também. Eu simplesmente virar o pote de Todd. Assim. Acho que isso é uma boa. É uma boa, não é? Café também. Muito bom ter um pote de café. O Pedro, ele tá pra cá. Eu tô com medo, ele tá ouvindo tudo que a gente tá falando. Pedro! Safado. Tá... Então vai, joga. Tá, vamos fazer. Fechou, pode vir. Não, peraí. Tem que colocar. Pode ver o que é. Ei, safado! Sai! Vai pra lá, Pedro! Pronto! Ovo quebrado. Isso aí é pesado. Pedrão! Nossa senhora, olha a cara dele. Que tá sofrendo já. Cara. Meu filho, me diz. Chegou. Me diz, tá pronto? Ai! Vai, João, com gosto. Eu quero falar não. Chegou sua hora. Ué, tá Pedro. Pronto ou não? Vai! Tá pronto ou não? Tô lascado. Tá? Sim. Sim. 3, 2, 1. Vai. Ai! Que susto que dá, mano. É muito ruim, velho. Passou. Pegaram muito leve. Achou cortado, velho. Cara. Pegaram leve. Pegaram leve, mano. Dá maior susto. Eu acho... Sabe qual que é o negócio? Eu tava com medo. O cheiro que eu tava sentindo aqui, que eu até falei cheiro ruim, né? Eu tava sentindo cheiro de óleo. Eu falei, mano, se os caras jogarem óleo, vai ser muita mancada. Não, óleo. Juro. Óleo. Não, cara, mas óleo é pesado, aí eu tava cara. Tensaço. Aí óleo. Você virou, não desceu. Eu falei, nossa, tá denso. Você tá vendo como que a gente é seus amigos, né? É, ó, a gente gosta de vocês. Você foi o que menos se sujou aqui. Olha lá. Tá bom. Mas você também. Não, olha como ele tá sujo, galera. Olha como ele tá sujo. Agora quem vai é Ana Moscone. Gelo safado. Ah, nós conhecemos ficando não. Vai, Moscone. Preparada? Um. Sim. Dois. Três. E. Ai. Ai, meu Deus. Você achou que era o quê? Menos gelado. Não, minha filha, você achou que era o quê? Sei lá, eu pensei que fosse óleo. Óleo? Todo mundo tá achando que é óleo, velho. Caraca. Ai, e agora, quem que é? Sou eu. Letícia! Vocês peguem leve comigo, pelo amor de Deus. Porque eu fui leve com todo mundo, tá? Tá tranquilo. Ah, tô vendo leve, né? Gelo em cima de mim. É, então, de boa. E foi ela que quis isso. E ela jogou em mim, pra deixar que você Pedro, vai você que quis. Me coloca aí. Agora é a vez da Letícia. Bora. Vou lá pro meu campo. Mano, o que que a gente pega agora? Caralho. Será que é ketchup? Ketchup? É uma ketchup. Não cai em cima dela. Não vai cair. Não vai cair em cima dela. Mano, tem também isso daqui. Tem uma coisa que caia. Não, pode ser sem graça. Isso daqui. Né? É, sem graça. Isso é bom, né? Isso é muito bom. Ovo. Separa alguns aí, ó. Separa alguns aqui. Aí, ó. Fechou. Nossa. Letícia! Tá de boa aí? Não pode vir ainda. Tá bom, tô aqui. É, eu tava pensando em jogar assim mesmo. Ah, sabe, você quer jogar líquido? Mas ela, ela vai ver, né? Então fechou, então vai. Líquido. Nossa, velho. Nossa. Mais um. Agora é hora, hein? Que agonia! Abre o olho. Ai, senhor. Abre o olho. Pera aí, deixa eu me arrumar aqui. E não se mexe. Ai, Jesus Cristo, um, dois, o que é isso? 1, 2, 3 e... Não acredito! Caraca! Ai, tá andando aqui. Cuidado! Gente, isso? Seus bandidos. Não. Ei, tá andando aqui o negócio, vai cair em mim. Meu, mano, olha que louco, véi. Você é doido. Vocês não valem nada. Da hora, hein? Ó, frito. Ovo, ovo, na Letícia. Pode sair, Letícia. Não! Quase jogou ele. É que graças a todo mundo vai ter. Graças a Deus eu saí. Ah, caí na cara dela, graças velho. Deus.
Nossa, agora eu quero ver. Mano, olha isso, parece que virou 3 ovos. Ah, ovo mexido. Doido, hein, mano? Então, no final das contas, o primeiro foi Quirino. Você caiu. Você foi suave, hein, mano? Pela primeira vez, vocês pegaram leve comigo, viu? Show! Não, é verdade. Não é Xuxa, não. É verdade. Com fretinho, né? Com fretinho. Tá. Aí depois de você foi João. Vocês já pegaram um pesado com água gelada. Água gelada. Depois foi eu com a chocolatada em pó. Se eu fui suave. Suave também não. Não. Muito mas fácil, foi, claro. deu um sustinho. Ana Moscone, gelo. Cubos de gelo, né? E a Letícia... foi o pior, gente. Ah, mas o senhor não caiu em você. Mas eu queria cair por um segundo, não caiu. Os únicos que sobraram aqui foi a Ana que caiu na gente o negócio. Vocês jogaram ainda, né? Isso é verdade. Nossa, mas olha o ovão ali, velho. Nossa senhora, ia ser engraçado se caísse. Nossa. Ia ser muito boa a cena. Bom, gente, mas é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido, tá? Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei. Deixa muito joinha aí. E amanhã, meio-dia, esse negócio aqui, ó, vai rolar. O negócio vai ficar doido, hein, Pedro? Caraca, vai ficar louco. Lasqueia. Pra todo mundo vai ficar louco, filho. Mas é isso, gente. Muito joinha. Se inscreve no canal pra você não perder nada. Ativa o sininho pra receber as notificações. E coloca nos comentários aí sugestões do que a gente poderia jogar ali naquele negócio que a gente pode fazer uma parte 2. Jogar, tipo, barata, minhoca, nossa, terra. Esse vai ser o pior. Nossa, peixe. Você tem esse peixe. Nossa, peixe, caraca. Então, é isso, tá? Deixa aí nos comentários. Tamo junto, um beijão pra vocês. Valeu, falou e tchau.